Nós estamos aqui na primeira Eslavec, a Escola de Líderes da Associação Vitória em Cristo. Pastores de todos os estados do Brasil, de mais de 200 denominações evangélicas diferentes. Quem disse? Que o povo de Deus não anda junto. Quem te falou que você tem que pensar o que eu penso para andar comigo? Quem te falou que você tem que ter os dogmas que eu tenho para conviver comigo? Você pode ter dogmas não essenciais, não fundamentais, diferentes do meu. Liturgia. Diferente da minha, jeito de conduzir um trabalho diferente do nosso, mas o Deus é o mesmo, o Cristo é o mesmo, o Reino é o mesmo, o céu é o mesmo, a palavra é a mesma. Isso é importante. Tem muita gente que pensa que a unidade da igreja é cada um sair da sua igreja e formar uma única. 1 Pedro 4,10 fala da multiforme graça de Deus. Não é uniforme graça, é multiforme graça. Eu gosto de dizer isso. Tem que ter ortodoxo, tem que ter a turma mais liberal, tem que ter do barulho mesmo arretado. O outro é mais quieto, né? o outro não faz barulho nenhum. Tem que ter isso, meu irmão. É multiforme graça, minha gente, para alcançar os indivíduos, porque a graça é multiforme, porque o ser humano é um indivíduo, e o que é um indivíduo? É a qualidade de ser único, incomparável, insubstituível, inconfundível, é cada um de nós. E nessa noite, na abertura aqui desse evento, dessa escola, de líderes, porque aqui temos pastores e pastoras, eu quero trazer uma palavra que é o motivo por que estamos aqui. Eu vou ler, vou tirar uma frase de um texto que possui uma verdade absoluta, eu não vou pregar nesse texto, mas vou tirar uma frase que tem uma verdade absoluta, e esta verdade faz parte. Do que nós vamos pregar aqui. Apocalipse capítulo 21, versículo 5. Uma frase do versículo 5 de Apocalipse 21, que diz: Eis que faço novas todas as coisas. Você pode repetir isso? Eis Eu quero trazer uma palavra para você sobre. Um novo tempo para o seu ministério. Quantos aqui querem um novo tempo, um tempo melhor? Um tempo de progresso, um tempo de vitória. Um tempo de aprimoramento. Se você quer, dá um glória a Deus aí, meu irmão. A verdade é que eu podia Ficar treinando aqui com o pessoal. Quem quer um novo tempo aí, dá um aleluia! Olha que maravilha! Ah, diga aí para quem está perto de você, olha, eu quero um novo tempo o meu ministério. Mas a verdade é o seguinte, pastores, é que tudo isso é jargão de pregador. Porque na verdade não é nem o glória a Deus, nem o teu aleluia, nem você dizendo para quem está na direita que vai trazer um novo tempo para o seu ministério. Essa aqui é a verdade absoluta. Não, não é você dizendo glória a Deus, dá tá mais alto, glória, mais um, aleluia, não vai adiantar nada. A verdade é que se você quer um novo tempo para o seu ministério, é que existe uma palavra-chave que vai Ser aqui a base do que vamos falar. Entre tantas coisas que vamos falar, essa palavra é uma palavra-chave para quem quer um novo tempo. A palavra é mudança. Quem quer um novo tempo para a sua vida e para o seu ministério, tem que ter uma pré-disposição para mudanças. Se você não tem predisposição para mudanças, não muda nada. Você não pode querer um novo tempo se você não está disposto a realizar mudanças. Agora, por obséquio, meu amado colega, não é mudar por mudar. Não é mudar por modismo. Não é mudar por achologia, Não é mudar pela opinião dos outros. Não estou falando disso aí. Não estou falando de que se você quer um novo tempo é apenas mudar porque é bonito, porque está todo mundo mudando, e eu também vou mudar. Eu estou falando de mudanças baseadas em propósitos, em foco, em visão, em vontade de Deus. Como é que a gente pode saber que são necessárias as mudanças fundamentais? Talvez a mudança para o novo tempo seja no teu jeito de ser. Talvez a mudança. Para um novo tempo, seja nos seus relacionamentos pessoais, talvez a mudança para o novo tempo, está dentro de relacionamentos pessoais, é a maneira que você trata a tua família, talvez um novo tempo é a maneira que você administra o seu ministério, mas é impossível um novo tempo sem pré-disposição, para... para quê? Então, se você não quer mudar, você também não tem novo tempo. Pode gravar isso aí, meu filho. Agora, como é que a gente pode saber que são necessárias mudanças fundamentais na nossa vida para o um novo tempo? Como é que eu posso saber que área ou que áreas da minha vida eu preciso mudar para um novo tempo no meu ministério? Existem quatro maneiras de você saber, e as duas últimas são as mais comuns. Quatro maneiras. Quatro maneiras para você saber que são necessárias mudanças em áreas da sua vida para um novo tempo, um tempo de Deus, um tempo melhor para você e para o seu ministério. Grave o que eu vou te falar. É uma dessas quatro maneiras de você saber. As duas últimas são as mais comuns. Primeira maneira, uma revelação de Deus. Deus dá uma revelação para você sobre o que, que Ele quer que você mude. A mudança pode ser pessoal, a mudança pode ser geográfica. A mudança pode ser de um comportamento. Por exemplo, Deus deu uma revelação a Abraão para uma mudança radical. Sai da tua terra, da tua parentela, da casa do teu pai e vai para uma terra que eu te mostrarei. Imagina um homem rico, com ouro, prata, gado, numa boa, confortavelmente numa boa e Deus traz a ele uma revelação para uma mudança radical para o um novo tempo na vida de Abraão. Foi uma revelação de Deus. Deus pode fazer isso com você. Deus pode trazer uma revelação para você. Mostrando a você e a mim que áreas eu preciso mudar, ou que mudança eu preciso fazer para o um novo tempo. A segunda maneira de sabermos que precisamos de mudar coisas na nossa vida, ou no nosso ministério para o novo tempo. Uma ação sobrenatural de Deus. É uma outra maneira. Isaías, depois que ele viu a glória do Senhor, meu irmão, ele foi impactado pela glória do Senhor, uma manifestação sobrenatural, a vida dele nunca mais foi a mesma. O apóstolo Paulo foi impactado por uma manifestação do poder de Deus a caminho de Damasco e a vida dele mudou completamente. Uma ação sobrenatural de Deus pode ser Deus sinalizando para mim e para você em que áreas ele quer que eu e você mudemos para o novo tempo. Mas as duas maneiras mais usuais não são essas que eu acabei de falar. Por mais espiritual que você seja, não são essas. As duas maneiras mais usuais para você saber que áreas da sua vida ou do seu ministério são importantes mudanças para o novo tempo. São essas duas agora. Primeiro, são quatro. Eu estou falando a primeira das duas últimas. Então, a terceira. Fica mais fácil para você que está anotando. A terceira. Inteligência espiritual. Espiritual. Em Colossenses 1,9, o apóstolo Paulo ele clama a Deus para que aquela igreja fosse cheia de toda a inteligência espiritual. Em 1 Coríntios, capítulo 2, a partir do versículo 14, um texto que os senhores conhecem. Que o homem natural não compreende as coisas do Espírito de Deus, porque lhe parecem loucura, mas o espiritual discerne bem tudo, e de ninguém é discernido, porque quem compreendeu a mente do Senhor, não é? mas nós temos a mente de Cristo. Que, é que nós temos a mente de Cristo. o Espírito Santo, a inteligência espiritual é o Espírito Santo que está dentro de você e na sua mente. Que faz com que você tenha discernimento, não precisa de revelação, não precisa de ação sobrenatural. Você é templo do Espírito Santo, guiado pelo Espírito Santo, e você tem uma inteligência que está no campo do sobrenatural a inteligência espiritual para discernir as coisas e dizer: tem que deixar isso, tem que corrigir ali. Tem que consertar aqui, tem que melhorar ali, tem que mudar aqui. Inteligência espiritual. Você não é criança, pastor. Eu não estou tratando aqui com criança ou com novo convertido, estou tratando aqui com ministro do evangelho. Você não pode ser igual uma ovelha que chega na igreja e quer que Deus bote a chupetinha na boca e toma aqui a mamadeira para dizer tudo o que você precisa. Você tem inteligência espiritual e você pode discernir o que é que você precisa mudar. E em quarto lugar são as duas maneiras, são essas duas últimas, são as maneiras mais comuns de você saber que áreas, que momento, que situação. E áreas da vida, que áreas do ministério você tem que mudar? Inteligência natural. <laughs> inteligência natural, meu irmão. Deus fez o um ser humano com uma inteligência natural. O que Descartes diz? Penso, logo existo. Você tem domínio de existência. Os animais agem por instinto. Eu já disse em outras mensagens que você pode ter assistido na televisão. O pitbull não sabe que é pitbull. Você pensa que o pitbull sabe que é pitbull? Eu sou pitbull. O leão não sabe que é leão. O urso não sabe que é urso. Eles agem. Por instinto, eles não têm domínio de existência. Você sabe quem você é? Você pode inferir no passado e projetar o futuro, porque você foi feito a imagem e semelhança de Deus. Você é dotado de inteligência, e a tua inteligência tem a capacidade de perceber, de entender o momento, de inferir, de analisar, de meditar, de pesquisar e ver onde é que você precisa acertar, consertar e mudar. Eu vou mostrar um homem na Bíblia que usou muito a inteligência natural e um pouco de inteligência espiritual para mudar a história dele e de toda uma nação. Não veio anjo nenhum para esse camarada, não teve profeta para ele, não teve revelação nenhuma. Ele só trabalhou com inteligência natural e inteligência espiritual. O nome dele é Neemias. Qual é a história de Neemias? Neemias servia ao rei Artaxerxes na fortaleza de Suzã. Estava tudo bem com ele. Um dos irmãos de Neemias chega, ele estava a mais de mil quilômetros de distância de Jerusalém. Um dos irmãos de Neemias vem visitá-lo e ele pergunta: Me diga lá como é que está Jerusalém e o povo. O irmão de Neemias diz: Meu caro irmão, Jerusalém está destruída. Portas queimadas a fogo. Extrema miséria, precariedade. A coisa está feia. Quando Neemias ouve o relatório do seu irmão, Sabe quais foram as conclusões que Neemias chegou sem precisar de anjo nenhum, de profeta nenhum, de conselheiro nenhum, pela inteligência natural que ele tem? Qual é a conclusão que ele chegou? Está tudo fracassado. Será, pastor, que você não está observando que o teu casamento está fracassado? Não, colega. Será que você não está vendo que esse estilo de administrar é um fracasso? Será que você não está vendo o fracasso que está a tua vida? Tem que vir um anjo para dizer? Neemias percebeu o fracasso, inteligência natural. Neemias percebeu que estava tudo errado, está tudo errado o povo em miséria, a cidade destruída. E a coisa é tão interessante que até quando você está bem, você pode perceber que está errado. Que a gente tem a mania de achar que está errado quando está tudo mal. Neemias estava comendo, bebendo e dormindo. Numa boa, ele disse, está errado. Esse modelo está errado. Eu estou aqui numa boa, eu como, eu bebo, eu durmo, eu tenho roupa boa, porque ele servia, era copeiro do rei, vivia na presença do rei. Mas o meu povo está em desgraça, está errado. O modelo está errado. Neemias, com a inteligência natural, fez um confronto entre o passado e o presente e verificou que o presente estava pior do que o passado. Não! Com Deus sempre melhorando sempre melhorando, sempre melhorando, não é possível, não é possível, esse aí é o povo de Deus, Jerusalém foi uma cidade magnífica, linda, o povo vivia na bênção, está errado, nós estamos caminhando para o fracasso, ele percebeu, ele confrontou, você não confrontou a tua vida não, teu ministério? Você tem 20 anos de pastor, 10 anos de pastor, não percebeu que hoje está pior? Você não está vendo que esse tempo está pior do que o passado? Se esse tempo está pior do que o passado, tem alguma coisa errada que precisa ser mudada? Agora, Neemias fez uma coisa com a inteligência natural. É que Neemias viu que havia uma questão pessoal. Porque nós somos danados para transferir fracasso para os outros vitória com a gente. Bênção é comigo. Sucesso ministerial sou eu. Mas quando o pau está quebrando, é essa cambada de auxiliar ruim que Deus me deu. Essa meia dúzia de pastor auxiliar nó cego que está aqui na minha volta. Você sabe o que Nemias percebeu? É só você ler o capítulo, não precisa nem para o 2. É só você ler o capítulo 1 que ele vai dizer lá na oração dele: Eu e a minha casa temos pecado. Não, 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 não. Dói. Machuca quando você olha para dentro de você. Dói. <sweak> Ao invés de você estar tentando arrumar bodes expiatórios, você faz parte da história desse fracasso. Você é integrante do fracasso. Neemias disse, eu? Quem sou eu? Eu estou aqui na fortaleza de Suzã, glória a Deus, servindo ao rei, aleluia. Foi Deus que fez isso, o maravilhoso Senhor. E o Senhor que fez isto, o que é que eu tenho com isso com esse povo rebelde? Esse povo que peca? Eu! E a casa do meu pai temos pecado. Eu participo disso. Coisa que a gente fica indignado, eu já Javes, a gente comenta muito, é quando vem esses bacanas aí querer falar da igreja. Porque a igreja brasileira tá assim. Porque a igreja brasileira tá assado, panaca E tu é o quê? Tu é ministro do Evangelho aonde? É porque a igreja está assim, porque a igreja está assim metendo a ripa na igreja, pensando que já chegamos no céu. Você sabe que uma das piores coisas é a gente não reconhecer o que Deus está fazendo? Com todos os nossos defeitos, com todas as nossas limitações, eu desafio saber o que Deus está fazendo no Brasil e em outra parte do mundo. E se a igreja tem problema, o problema é nosso. Se a igreja tem fracasso espiritual, e se o povo é incrédulo, é porque nós somos. Se o povo não é santo, é porque nós não somos. Se o povo não ora, é porque nós não oramos. Se o povo não ganha alma, é porque nós não ganhamos. Se o povo não tem compromisso com o culto, é porque nós não temos. Veio para a pensando que ia ser moleza, né, irmão? Isso é só o princípio das dores. <laughs> Agora você vai ver Neemias usando inteligência natural e inteligência espiritual. Inteligência natural. O que, que eu posso fazer para mudar isso? Inteligência espiritual. Vou pedir a Deus uma direção para saber como é que eu vou mudar isso. A gente quer que Deus entregue tudo de bandeja, mas não entrega não, meu irmão minha disse, o que é que eu posso fazer para mudar a história de Jerusalém desse povo? O que é que cabe? O que é que eu tenho competência para mudar? Eu vou falar com Deus, para Deus me dar graça, para que eu possa tomar atitudes e mudar a minha história. E a partir da minha história, eu vou mudar a história do meu povo. E eu não preciso completar essa história, porque vocês sabem... Que Nemias é um dos maiores líderes da história de Israel, ele restaurou Jerusalém, ele restaurou a moral do povo, porque ele realizou mudanças. Agora tem um dado nessa história aqui que eu quero salientar grave: se a sua motivação para um novo tempo e para realizar mudanças. São seus interesses pessoais e mesquinhos. Eu estou com pena de você. John Maxwell, no seu livro A Jornada do Sucesso, ele diz: Sucesso é lançar sementes que ajudem outros. Se a, se a motivação do sucesso do teu ministério for você, você vai para o fracasso. Se a motivação do seu ministério para você mudar for os outros, te prepara. Eu sou profeta de Deus para você aqui essa noite. Te prepara, vem um novo tempo de Deus. Vem um novo tempo de Deus. Vem um novo tempo. Você vai mudar, porque você quer fazer outros felizes. Se queremos mudar para ter uma posição, se queremos mudar para ter um nome reconhecido, isso é que vai fazer com que eu faça alguma coisa. Deus está se enganando. Agora, se você quer mudar porque você quer ver o sucesso de outros, você quer ganhar o bairro, quer ganhar a cidade, quer que a sua igreja cresça para tirar a gente do inferno. Hoje eu estava agoniado vendo o um jornal em cima da hora das seis horas da TV aqui. E eu fiquei agoniado, a minha esposa estava do meu lado, digo, meu Deus, meu Deus, meu Deus, uma reportagem grande sobre drogas, o que é que o crack está fazendo, está destruindo a sociedade brasileira, está arruinando, e o pai dizendo, essa moça, uma menina de 18 anos, foi assassinada pelo namorado, porque a menina... Querendo ajudar o namorado, e o pai disse: Não faça isso. Seis anos eu lutando para livrar meu filho disso. E quando passou o efeito das drogas, é que meu filho foi saber que tinha matado a namorada. E nós estamos aqui de barriguinha cheia, minha gente. Se você quer uma mudança, eu quero mudar. Porque eu quero conquistar almas. Eu quero ver a igreja triunfante. Eu quero ver uma igreja sadia. Eu quero ver crentes cheios do Espírito Santo. Te prepare. Vem o novo tempo de Deus. Para você! Se a palavra-chave é mudança, se para o um novo tempo a palavra-chave é mudança, por que mudanças são tão fundamentais para um novo tempo? Eu te digo as razões. Por que sem mudanças não vem um novo tempo e um tempo melhor? Número um. Por causa do lugar de acomodação. Você sabia que o ser humano se acomoda com miséria? Você sabia que o ser humano se acomoda com doença? Você sabia que o ser humano se acomoda com pobreza? O ser humano busca uma, uma palavra que a gente chama de zona de conforto. O camarada está com uma doença, não está doendo mais, não vai no médico. Não está doendo mais, não está incomodando tanto. Está lá, o médico diagnosticou, tem que fazer um tratamento sério, se duvidar tem que operar. Mas não está doendo, fico eu com ela. É assim. O ser humano busca um lugar de acomodação. Isso é antigo, meu irmão. Você lembra de Israel, quando o Senhor tirou do Egito? O que que Israel era no Egito? O que que era? escravo minha gente os caras eram massacrados pare a social resto aí Deus com grande poder de 400 anos de sofrimento arranca Jael do Egito manda maná nuvem de dia para aplacar a força do sol e guiar o povo no coluna de fogo de noite para aplacar o frio roupa não fica podre água à vontade qualquer crisezinha ah, os melões do Egito ah, Queremos as cebolas de lá ah, Vamos voltar? Voltar para o lugar de acomodação Talvez eles estivessem há 20 dias de entrar na terra Talvez 20, 30 Os espias vêm com relatório A terra é boa Manda leite e mel É uma benção Aí levanta 10 cabras Ó, oh, é tudo isso aí, mas lá tem gigante, hein? Não dá não, hein? São mais fortes do que nós. Levantemos um capitão e vamos voltar para o Egito. Vamos voltar para aquele lugar de miséria que a gente não é nada, não tem nem nome. Acomodados. Uma das coisas mais incríveis da acomodação é: é os filisteus dominando Israel por 40 anos, os filisteus tomavam a seara. De Israel, aí o Senhor levanta a Sansão. Rapaz, o cara cheio do Espírito Santo amarra 300 raposas e mete fogo. O cara veio para tocar rebu mesmo, Meu irmão, vai ler Juízes, capítulo 15, versículo 11. Quando Deus foi Deus que levantou a Sansão para livrar o povo de 40 anos de opressão, tem uma palavra lá que é incrível. Quando Sansão é levantado para transtornar os filisteus, os filisteus chamam os principais de Israel e vão reclamar. 3 mil homens de Judá vão até Sansão e olha o que, que eles dizem para Sansão. Sansão, você não sabe que os filisteus dominam sobre nós? Rapaz, isso parece uma piada. Ascensão! Você não sabe que eles tomam tudo da gente? Tu quer perturbar esse lugarzinho de acomodação de escravo que a gente tá? Se acostumaram com a escravidão, meus irmãos, não queriam mudar. Você lembra quando Moisés morre? E José diz assim, o quê? Substituir Moisés, estou fora, eu vou ficar aqui quietinho. Deus não traz nenhuma palavra espiritual para Josué no capítulo 1 de Josué. Levanta-te! Sai desse lugar de acomodação! Sai dessa inércia! Muda! Deus estava falando para ele. Por que, que você acha que Abacuque 3,2 diz: A viva, ó Senhor, a tua obra no meio dos anos, no meio dos anos, a notifica, por que no meio? Porque se acostuma. Não aviva viva no início, a viva no meio para não perder o resto. Porque se for avivar no fim, não aviva nada, já foi tudo para o Beleléu. Por isso que manda vivar no meio, porque ainda tem uma, uma metade da caminhada, mas está tudo acomodado Maravilha, essa igreja, esse poder já está bom demais, glória a Deus, aleluia, mistério. Meu irmão, você já ouviu a história de cachorro de ferreiro? Você conhece a história de cachorro de ferreiro? Ferreiro, o cara que trabalha com ferros e, e constrói, tem esmeril. Você já viu o esmeril ligado? Quando passa o ferro que sai um monte de faísca? Ferreiro traz um cachorrinho novo para a sua serralheria. Primeira vez que ele liga o esmeril e que mete o ferro que sai aquelas faíscas, meu irmão, o cachorro fica endemoniado. Quer morder as faíscas todas, vai para frente, vai para trás, primeiro dia, segundo dia, quando o cara liga o esmeril, a mesma coisa, o bicho fica louco, e quer atacar as faíscas. Terceiro dia, mesma coisa. Quarto dia, mesma coisa. Quinto dia, Sexto dia, uau uau! Sétimo dia, uau! Oitavo dia, não late. Nono dia, tá dormindo e faísca caindo em cima dele. Se acomoda, rapaz não faz essa experiência que eu vou falar aqui, não, mas é, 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 ela é real. Que eu vou falar aqui agora, não faça, não, por favor. Põe uma água morna numa panela. Morna, não precisa estar fervendo, morna. Joga um sapo lá dentro. O bicho dá um pulo e cai fora. Agora, pegue uma panela de água fria e ponha um sapo. Põe no fogo devagarzinho. Ele morre cozido se acomoda. Só pergunta sem ofender. Só pergunta e não ofende. Só pergunta e não precisa responder, ei. Sai da acomodação, irmão. Fala aí, vai. Por que são necessárias mudanças fundamentais para o novo tempo? Porque a rota que você está vai te levar ao fracasso. E se você não mudar o teu caminho, você vai para o Beleléu. Tem que mudar, rapaz. Essa tua rota aí é rota de destruição. Você está no caminho do fracasso do teu ministério. Você tem que mudar, tem que sair daí. Você tem que sair daí. Por que são necessárias mudanças? Fundamentais para o novo tempo, porque você está precisando reconstruir alguma coisa na sua vida. Reconstrução. Isso não é brincadeira, não. Talvez você tenha que reconstruir o seu casamento talvez você tenha que reconstruir a maneira que você trata a igreja. Talvez você tenha que reconstruir toda a sua história com a sua família, seus filhos. Você tem que mudar. Para fazer uma reconstrução. Talvez esse seja o seu caso. Porque são necessárias mudanças para o novo tempo. Porque você precisa, para alguns, recomeçar. Começar de novo. Deus está falando com alguns aqui. Você vai ter que mudar de cidade. Você vai ter que começar de novo em outro lugar. Porque aí nesse lugar, você não vai fazer nada. Tem que começar de novo, meu filho. Você vai ter que começar de novo. Você vai ter que começar a pregar de novo. Porque essa mensagenzinha safada que tu anda pregando, não vale porcaria nenhuma. Vai ter que chegar, porque o povo dizer: gente, tá tudo zerado, vou começar a pregar de novo, porque só fica pregando bobagem água com açúcar, fazendo movimento com o povo, o povo, na superficialidade, começa de novo, diferente, a dirigir o culto nessa igreja, começa de novo a pregar uma nova mensagem. Você está pregando coisa. Que já não funciona mais, meu compadre. Esses teus testemunhos, todo mundo já sabe. Essa história de ficar contando testemunho que você não sabe de gente que é dúbia, você passa por mentiroso diante da igreja. Tem que começar de novo a contar outra coisa. Irmão, me disseram que uma galinha falou língua estranha e o galo profetizou. Galo, vocês estão pensando que isso é brincadeira? Eu sei o que é que eu estou falando. Tem que parar de contar. Sabe? Você tem que começar de novo a pregar. Rasga esse teu estilo, meu chapa. Você sabe o que eu aprendi? Que quando eu não tiver nada para pregar, cito o Salmo 119 devagar. Vai levar meia hora. Mas devagar. É o Salmo da palavra. A palavra tem um poder que não depende de mim. É dela. A palavra não depende da minha unção. Isso é o maior engano dos pastores e pregadores. Ei, quando eu cito a Bíblia, não depende de mim Eu posso estar com o sermão espada, chato e longo Eu posso estar uma geladeira A porta da palavra fechada e Jeová jogou a chave fora A coisa pode estar braba, mas só empregar a palavra Ela tem um poder que não depende do meu poder Ela é viva, eficaz, mais penetrante que espada alguma de dos gumes Você sabe por que são necessárias mudanças para o novo tempo? Porque você está precisando romper com o passado. Eu vou dizer algumas coisas aqui porque o Espírito Santo tem falado ao meu coração. Talvez você assumiu uma igreja há pouco tempo. E uma coisa que você deve fazer é respeitar a memória, a vida Daquele que começou aquela igreja, que te passou uma igreja, você deve fazer com que aquele povo nunca se esqueça daquele pastor. Agora, só que agora é você, e você está amarrado a dogmas que não vão levar a nada, você tem que romper com isso, meu chapa. Agora é você. Quando Deus precisou de um apacentador e um guia, chamou Moisés. Mas quando Deus precisou de um conquistador, Moisés já não servia. Tinha que ser Josué. É isso, meu irmão. Você está num outro contexto. Respeite, honre e considere aqueles que começaram. Mas pare com esse saudosismo idiota. Tem que haver uma ruptura. Está te prendendo. Sabe qual é o seu problema? De alguns aqui? Sabe o que está que te prendendo? Um fracasso ministerial lá atrás. Foi dirigir um trabalho e o trabalho fechou. E você tem medo, está preso a um fracasso. Sabe qual é a questão? Não é fracasso de dirigir, não. É um fracasso de pecado. Um pecado, um erro, pecado, lá de trás, e que você tá preso a isso. Será? Será que Deus me perdoou? O senhor, não vai me dar uma chicotada, não? Não vai dar um tapa na minha cara, não? Vai? Dá uma bufetada, porque eu ia me sentir perdoado. A gente está na graça, mas a gente quer a lei. Você quer ver, Paulo? Atos 13, 14, Em Antioquia da Pisídia foi expulso da cidade. Em Icônio teve que cair fora. Em Listra foi apedrejado. Não deu tempo para nada. Se é outro, é, vamos voltar a fazer tenda. Eu vou para um porto para ver se sou intérprete, era poliglota o homem. Isso no capítulo 14, eu não estou falando de história de sucesso de Paulo Um ele teve que sair fugido, outro jogaram ele para fora o Outro ele foi apedrejado Em listra Agora isso no capítulo 14, agora no capítulo 16 está assim Na abertura de Atos 16 E voltando a derbe e listra Ele voltou lá no lugar que ele foi apedrejado não tenha medo das coisas ruins do teu passado. Não tenha medo que você fracassou em alguma área ministerial. Não tenha medo se você cometeu um erro. Vem um novo tempo de Deus para você. Rompa! Até Paulo, lembra de João Marcos e Barnabé? Não levo. Traíra. Frouxo. Não levo. Voltou e vai voltar de novo. O pau quebrou entre os dois. Houve um paroxismo, uma discussão violenta de ideias. Não foi de sentimentos. Tanto é que nem Paulo e Barnabé foram repreendidos. Quem é repreendido na Bíblia é que é vodha e sintique Porque houve problemas emocionais. E pastor precisa amadurecer para isso. Você precisa aprender a discutir ideias, colega. Se alguém discorda de você e discute ideias com você, fica todo emocionalmente abalado. Está é vendo? É, esse obreiro não gosta de mim. um jeito de homem, rapaz. É todo emocionalzinho. Não pode falar nada com ele. Não pode tocar em nada. Você tá, pastor, eu não concordo com isso por causa disso. Okay, é? mas vai ser assim por causa disso. disso. Então, com a boa, sua ideia foi boa. Não, não, não quero. Papá, Discordou, acabou. É melhor isso do que costurar você por trás, sabe? O pau quebrou entre Paulo e Barnabé época de João Marcos. Agora lá na frente, o que que Paulo diz? Me traga quem? Porque é o quê? O que que você aprende com essa história? João Marcos amadureceu. Paulo reconheceu o valor dele naquele outro contexto. Isso é bom para você que é pastor e dirige ovelhas e dirige pastores e dirige obreiros. Pode ser que há dez anos atrás um obreiro foi um fracasso, mas ele cresceu, ele amadureceu e hoje ele pode ser útil. Não estigmatize alguém que errou, ou alguém que você colocou no lugar. Você tem discernimento espiritual para ver o nível de maturidade de crescimento dele, se ele pode ser usado em outra área, ou se está no tempo de usar, reconheça isso. Romper, tem que romper, meu irmão. Romper com coisas que estão travando o teu ministério, romper com coisas que estão impedindo o teu progresso, romper com coisas que você conquiste patamares maiores que Deus quer te levar. E a culpa não é de Deus nem do Espírito Santo, é você que está preso a alguma coisa do passado que está travando o teu presente e impedindo o teu futuro. Sabe por que precisamos de mudanças fundamentais para o novo tempo? É profético para você, para construir uma nova história. Eu estou olhando aqui para homens e mulheres de Deus que têm a possibilidade de construir uma nova história. Você pode construir uma nova história, é só querer mudar. O ser humano luta tanto contra mudanças e prefere o lugar de acomodação? Eu digo para você. Por quê? Anote aí na sua mente. Depois vai ter DVD de tudo que é mensagem aqui. Todas as palestras femininas aqui vão ter um DVD que você pode levar lá no final da, do evento. No sábado de manhã, você pode pegar os DVDs, vai custar 10 reais cada DVD. Se você quiser comprar o pacote, ainda pode pagar em seis vezes. Já fiz o comercial, vamos voltar. Por que o ser humano? Porque tem gente, eu sou assim. Eu, para guardar coisas na minha memória, eu escrevo. Eu anoto. Eu assimilo muito o que eu estou escrevendo que o ser humano luta tanto contra mudanças? Número um, a falsa segurança do lugar de acomodação. Há uma falsa segurança desse lugar que você está. Número dois, medo do novo. Medo do novo. O medo, o novo dá medo, nunca experimentei. Terceiro, o risco de toda mudança. Quem não quer correr risco, fica aí mesmo, meu filho. Todo homem de sucesso, todo ministério de sucesso corre risco. Não quer correr risco? Fica aí. Por isso que as pessoas não querem mudar, querem acomodação. Em último lugar, sabe por que as pessoas preferem acomodação? A crise inicial que toda mudança produz. Toda mudança produz uma crise inicial. Toda. A mulher trocou de sofá, o marido chega em casa e diz assim: que é que eu ver aqui em casa? foi só uma troca de lugar de sofá, uma besteira, uma crise. Claro que cada crise tem um valor, mas toda a mudança vai gerar uma crise. E tem pastor que não quer trabalhar com crise. Tá bom, tá bom demais. Aleluia, glória a Deus. Mas está é uma maravilha, me deixa aqui quietinho." Porque toda mudança vai produzir uma crise inicial Mas toda mudança vai levar você a um patamar maior e a um lugar de vitória Porque, meu querido, se você não quer mudar, grave o que, é que vai acontecer Mas grava mesmo aí Se você não quer mudanças, você sabe o que, é que vai marcar a sua vida? A mesmice Sabe para onde você vai ser levado? Para a Atrofiação, sabe o que é atrofiar e encolher, diminuir de tamanho? Você não quer mudar nada? Se prepare para viver uma atrofiação e o resultado é o um fracasso. Meu irmão, o tá bom é amigo do tá ruim e inimigo do vai melhorar. Você quer ver? É simples. Está maravilhoso o meu ministério, minha igreja, glória a Deus, muita gente, aleluia, eu quero ficar aqui. Só em você querer ficar nessa posição, você já ficou para trás. Olha aqui, ó. coisa mais boba, não precisa nem ser. Aqui, ó. eu estou aqui em primeiro. O primeiro. Aqui tem o segundo, terceiro, quarto, quinto e sexto. Eu sou o primeiro, estou andando. Todo mundo andando, mas eu sou o primeiro. Hum, mas eu estou em primeiro? Tá ótimo. Que maravilha o que Deus está fazendo na minha igreja, nessa cidade, nesse bairro. É aqui que eu fico, está maravilhoso. Parei. Só que o segundo continua andando. Passou você, você é o segundo. O terceiro continua andando. Passou você, você é o terceiro. O quarto continua andando. Passou você, você ficou em quarto. O quinto continua andando. Passou você, você ficou em quinto. O sexto continua andando. Passou você, você é o último. Ó, oh, instalar de, de dedo. Nós estamos vivendo, meu irmão, a era do domínio. Do conhecimento. E a era da velocidade. Bobiô, dança. Você está crente que está abafando. Chega um outro colado com você e arrasta as tuas ovelhas. Meu Deus, o que é está que acontecendo? Senhor, eu estou em pecado. Não, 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 não. Está acomodado. Meu irmão, nós estamos vivendo uma era de muita velocidade. Se você não quiser mudar, e não é mudar para mudar, deixa eu repetir aqui. Mas, se você não quiser fazer mudanças no contexto do tempo, você vai ser passado para trás e vai atrofiar teu ministério. Você sabe o que, é que as mudanças produzem? Pode anotar. Novo conhecimento, novas oportunidades, crescimento. Amadurecimento e conquistas de vitórias. É isso aí, meu irmão. Não quer mudar? Não tem nova oportunidade. Não tem novo conhecimento. Não tem crescimento. Não tem amadurecimento. E não tem conquista de objetivos, meu filho. Tua vida fica mesma, mesmice. Meu querido irmão, Jesus dos crentes, Senhor da glória. Eu vou correr para terminar isso. Qual é o Deus que você serve? Hã? Como é o nome aí dele? O Deus o quê? Todo-Poderoso? Hã? Meu irmão, pelo amor de Deus, meu irmão! O nosso Deus é um Deus de coisas novas, meu amado. Você quer ver? Você quer ver como é que Deus é um Deus de coisas novas? Como é que você quer ficar nesse lugar de acomodação? Eu estou falando de Deus. Eu estou te falando de Deus. Olha como é que Deus é um Deus de coisas novas. No princípio criou Deus os céus e a terra. Ponto. A terra foi criada. Aqui tem uma sentença. Segunda sentença. A terra era sem forma e vazia. Da primeira para a sentença, da primeira sentença para a segunda, não tem cálculo de tempo. Não sei. Mil anos, cem anos, duzentos milhões de anos, não sei. Eu sei o seguinte, que Deus fez a terra, ela ficou caótica, não me pergunte por que ela ficou caótica. Quando chegar no céu, você pergunta comigo para me saber também. Tá certo? Pode ter conjectura, guerra de Deus com o diabo, não sei o quê. Não quero saber, não está explicado na Bíblia. Deus fez a terra, ela ficou caótica, o que, que Deus fez? Refez a terra, parou por aí, Apocalipse 21, e vi um novo céu e uma nova terra. Vai refazer de novo. Como é que Deus é um Deus de coisas novas? Ser humano, Deus fez um homem perfeito, o um homem cai, peca, o que, é que Deus faz? 2 Coríntios 5,17, se alguém está em Cristo, nova criatura é, Deus refaz o homem, parou por aí? 1 João 3,2 Amados, agora somos filhos de Deus, e ainda não é manifestado o que havemos de ser, mas quando ele se manifestar, seremos semelhantes a Ele, e assim como Ele é, ó, oh, veremos. Vai nos fazer de novo a um corpo semelhante ao de Cristo. Os fundamentos do Evangelho. Não tem nada estático. Não tem nada acomodado. Fé. Romanos 1,17. De fé em fé. Uma fé hoje, outra fé amanhã. Uma fé melhor depois da manhã. Conhecimento. Conheçamos e prossigamos em conhecer o Senhor. Conheço hoje, conheço mais amanhã, conheço mais depois. Como é que você quer ficar parado? Experiências espirituais, todos nós com cara descoberta, refletindo como espelho a glória do Senhor, somos transformados de glória em glória. É uma glória hoje, é outra glória amanhã, é uma glória maior mês que vem. Santificação, segui a paz e a santidade, segui movimento constante, movimento contínuo, mudança para melhor. Provérbios 4, 18. A vereda do justo é como a luz da aurora que vai brilhando mais e mais até ser dia perfeito. Brilha hoje, brilha mais amanhã, brilha mais mês que vem, brilha mais ano que vem. Como é que você quer ficar parado, meu irmão? Como é que você não quer mudar? A Bíblia está dividida em que? Qual é a divisão da Bíblia? Hã? Antigo e Novo Testamento. Então Deus mudou. 2 Coríntios 3,14 diz que o Antigo Testamento foi por Cristo abolido, e além de ter um Novo Testamento, João 11,34 diz: Um novo mandamento vos dou, que vos ameis uns aos outros. Deus é Deus de coisas novas, te prepara, vem um novo tempo de Deus para você, para o teu ministério muda. O que é que você acha que nós estamos gastando milhões para fazer essa escola? O que é que tu acha que estamos pagando hotel, café da manhã, almoço e janta e te trazer aqui? Para você continuar o mesmo? Para eu continuar o mesmo? A minha oração, o Espírito Santo sabe, isso tudo está acontecendo por causa de Deus e é por Ele. E se não fosse Ele, nós não estaríamos aqui. É para que haja uma mudança, para a gente abalar essa nação. O inferno tremer e Deus se levantar com poder e autoridade. Tem alguma coisa na minha vida, tem alguma coisa na sua vida que a gente precisa mudar. Eu vou terminar já a minha palavra, mas quero dizer uma coisa para você. Em todo esse processo que eu falei aqui com você, três coisas fundamentais que estão interrelacionadas. Em todo esse processo de tudo isso que eu estou te falando, se você quer um novo tempo para a sua vida, o que eu vou te dizer aqui? Essas três coisas. Primeiro, suas atitudes. Quais são as tuas motivações? Onde você quer chegar? Qual é o teu foco? Qual é a visão que Deus deu para você? Se você quer que Deus faça tudo para vir um novo tempo para a tua vida, você está enganado. Você vai morrer nesse lugar de mediocridade. As nossas atitudes, o que é que te motiva? O que é que te move? Você está no centro da vontade de Deus? As mudanças que são que serão realizadas, é porque você quer de fato estar no centro da vontade de Deus? Número 2, tudo isso que eu falei aqui: sem a ajuda de outros, você não chega a lugar nenhum. Você quer saber a diferença do soberbo para o humilde? Hein, pastor, é que humilde é assim, ó. Paz do Senhor, irmão, eu sou tão humilde, esse tom de voz, você está me ouvindo? Eu te amo. Sou humilde. Soberbo, para mim é soberbo. Paz de Cristo, senhores. Eu vou dizer a diferença do soberbo para o humilde, vamos deixar com essa pata de estereótipo. O soberbo é solitário. O humilde é aquele que sabe que o que ele tem e o que ele faz, o que ele tem é porque recebeu de outros, o que ele faz é porque outros ajudam. O resto é blá, blá, blá. Humilde. Ah, humilde é aquele que sabe que o que ele tem é porque ele recebeu dos outros. Humilde é aquele que sabe onde ele chegou é porque teve a ajuda de muitos. O soberbo é solitário, só eu. Essa igreja depois que eu cheguei aqui, aleluia. Louvado seja Deus e glórias a mim também. Hum? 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 Sabe que eu estou aqui? Aqui, ó. Meu pai, minha mãe, que desde a terra à idade me ensinaram o Evangelho, o caminho da verdade. Eu estou aqui, é que quando meu pai saía, minha mãe botava a minha irmã, que é mais nova do que eu, um ano, sentada na cama, deitada de um lado, e eu deitado do outro lado dela, e com a Bíblia contando histórias da Bíblia para mim, quando eu tinha quatro, cinco anos de idade. Sabe por que eu cheguei até aqui? Porque meu pai fazia culto doméstico e gostava de textos da Bíblia, e lia a Bíblia, e citava a Bíblia. Por isso que eu estou aqui. Sabe por que eu estou aqui? Meu sogro não passou muito bem e ele não, não entrou aqui, eu não estou vendo ele aqui, mas ele está aí. Sabe por que eu estou aqui? Porque teve um homem que me deu oportunidades no ministério que Deus entregou a ele. É por isso que eu estou aqui. Sabe por que eu cheguei até aqui? Porque eu estou rodeado de uma grande nuvem de amigos que colaboram comigo e me impulsionam para que eu chegue até aqui. Sabe por que eu estou aqui? Porque eu tenho uma esposa sábia ajudadora, abençoada. Você não estava aqui? Você sabe por que isso aqui está sendo feito? Porque milhares de pessoas acreditam no meu ministério, investe e aqui tem alguns que são parceiros meus que eu trouxe para eles verem aquilo que eles mesmos estão fazendo. Sabe que eu estou aqui? Porque vocês estão aqui e vocês são o motivo de tudo isso que nós estamos fazendo. Aonde você chegou? Aonde você vai chegar? Tem gente te ajudando. Nunca se esqueça disso. Fico vendo uns caras que começaram hoje. Rapaz, eu digo assim, é besta o cara. Você vai cair igual a paraquedas fechada. Começa muito bem, botando para arrebentar. E tem uma memória fraquíssima. Esquece de onde foi, de onde veio. Esquece quem foi o seu mentor. Passa a não ter mais mentor porque é o cara. Não tirou nem a fralda no evangelho. E já quer ensinar a pastor, exortar a igreja, meteu pau na igreja, tira a fralda primeiro, neném. Não sabe nem limpar o bumbum e já quer ensinar os outros. É neném na igreja, é português claro para você entender. É o que eu tenho visto na igreja. E o cara começa, ó, pai, tal, então daqui a pouco pode, pode contar a contagem regressiva para ver onde é que ele vai parar. Pode vir, tu vai ver a decadência. Ei! Você está aqui hoje? Alguém te ajudou alguém te ajudou lembra aí de uma meia dúzia de nome de gente que tem te ajudado para que você chegasse onde você chegou é a grande verdade meu irmão se queremos um novo tempo na nossa vida meu irmão isso está permeado em tudo que eu falei Deus Deus é Deus que nos traz até aqui, é Deus que abre as portas, é Deus que trava demônios, é Deus que nos dá livramentos. Nós chegamos até aqui, é por causa dEle, a glória é dEle, a honra é dEle, o louvor é dEle. É Deus, é Deus. Você pode abrir a tua boca para exaltar a Deus? É Deus, meu irmão. É Deus, é Deus, é Deus. É Deus. É Deus, minha gente, é Deus, é Deus que permite, ah meu amor, é só Deus tirar a sua mão de sobre nós, que nós vamos ser fracassados, vamos ser arrasados, sabe por quê? Porque nós somos esquisitos, nós pecamos, nós nos rebelamos, nós somos enjoados, somos incrédulos, somos cheios de defeito, mas Deus está aqui com a sua graça e a sua misericórdia, dizendo: Eu vou te dar mais uma chance, sou eu que te sustento, sou eu que te guardo, sou eu que te trouxe até aqui. Davi estava ficando metido a besta, e Deus conhecia Davi e sabia que Davi era um homem especial. E Deus não queria ver a desgraça de Davi, que era tanta fama, era tanta elogio, era tanto sucesso. Deus manda o profeta Natã dizer assim: "Ei, eu te tirei de trás das ovelhas pejadas e te trouxe até aqui. Fui eu que te dei um nome entre o nome dos grandes sobre a terra." Fui eu que destruí todos os teus inimigos diante de ti. Não esquece não, Davi. Não esquece não, Davi. Não esquece não, Silas. Não esquece não, Pastor João. Não esquece não, Pastor Mário. Não esquece não. É Deus, é Deus, é Deus, é Deus. É Deus que nos traz até aqui. É Deus. Sem Ele não tem um novo tempo. Não tem. É Deus, é Deus. A Ele a glória. A Ele a honra. Eu te dou graças. Eu te louvo. Eu te adoro. Quem tem feito tudo isso é o Senhor, a Ele a glória, a honra e o louvor. A Deus, glória a Deus. Tem gente melhor do que nós que podia estar aqui. Tem gente mais santa do que nós que podia estar aqui. Tem homens que oram mais do que nós que podiam estar aqui. Tem gente que tem mais profundidade da palavra do que nós que podia estar aqui. Mas é a graça maravilhosa do Senhor, é o favor de Deus que nós estamos aqui. Eu termino a minha palavra contando uma experiência, e por favor. É apenas para te edificar. Não tem nenhum outro objetivo. Quando a gente vai falar alguma coisa onde tem ovelhas, a gente toma muito cuidado para a ovelha não pensar que você quer contar vantagem. Muito cuidado quando você vai dar algum exemplo que envolve você. Mas quando você está falando para pastores, você quer transmitir uma experiência para edificar. É o meu objetivo aqui. Escute o que eu vou dizer para vocês. Há cinco anos atrás. Cinco anos e meio, por aí. Eu estava num congresso como você está nesse, sentado num banco como você está. E eu estava ouvindo um homem chamado Mike Murdock. E quando eu vi aquele homem pregar e o que ele estava pregando, eu disse: eu tenho que mudar. Eu tenho que mudar isso. Eu tenho que mudar aquilo. Eu tenho que consertar isso aqui. Como eu era o presidente do conselho, e ele veio a primeira vez quando eu estava nisso, que o pastor Gidalt Alencar, irmão de Jabes, conseguiu que ele viesse, e nós pudemos compartilhar com ele no almoço, na janta, depois. E eu disse, eu tenho que mudar alguma coisa. Eu disse para Mike Murdock, pastor Mike, tem cinco anos e meio, mais ou menos isso, eu estou 22 anos na televisão, uma guerra para arrumar um dinheiro para pagar programa, mais ou menos 250 mil reais, eu, eu já fiz de tudo, eu disse, pastor, eu, eu não consigo ter mais do que 5, 6 mil parceiros para me ajudar e eu não consigo expandir, eu não preciso, eu, eu não consigo estender meu ministério. Quem, eu, o, que, o que eu preciso mudar? Eu sou um homem experiente e a mensagem dele me tocou. E eu disse: ele falou sobre mudanças, ele falou sobre tempo. E aí ele me fez uma pergunta. Ele disse: como é que você lidar com as pessoas que escrevem para você e que colaboram com o seu ministério? Amanhã você me traga aqui que eu quero ver. No outro dia, eu levei um envelope. Aqui tem gente que é parceiro meu antigo. Meus parceiros, um envelope branco. Aquele envelope que compra em qualquer papelaria. E uma etiqueta de computador. A carta vinha no masculino e entre parênteses a Porque podia ser uma mulher. Irmão ou irmã. Um papel vagabundo. Uma carta sem vergonha. E um boleto bancário para o cara mandar uma ajuda para mim. Eu me lembro quando eu cheguei para Mike Burdock e mostrei aquela coisa maravilhosa. É isso aqui que você dá para os seus parceiros, para quem colabora com você? Eu falei, é, então você vai ter que mudar. Número um muda o envelope. Número dois, muda a carta. Número 3, procure um software de computador, onde você, dentro de cada carta, ponha o nome da pessoa para você falar individualmente, em cima da carta e no meio da carta. Você repetiu o nome da pessoa. Sim. Você tem livros? Tenho. Então mande um livro de presente toda vez que você for pedir uma oferta. Na minha mente, na hora de dizer assim, mas isso é caro demais? Mudar o envelope é caro. Papel timbrado é caro, dá um livro mais caro ainda. Eu já tô, como diz o carioca, lascado. E com mais isso, ele disse: faça isso, mude tudo isso, se comunique. Tudo que você quiser fazer, fale com os seus parceiros. De vez em quando, faça um prospecto colorido mostrando que você está fazendo o que você quer fazer. Faça com que seus parceiros vejam o que você quer e onde você quer chegar. Eu tinha duas opções. É, arrecado 250 mil conto, né? Eu fico aqui com um programinha onde estou glória a Jesus. Isso vai dar uma mão de obra, é um risco lascado. Se eu não conseguir a oferta, eu quebro. Vou resumir a história para você. Mudei o envelope, mudei a carta. Todo mês é um envelope novo, todo mês é um envelope com dizer na frente novo, quem recebe aqui sabe, é uma frase diferente. Todo mês um envelope novo, todo mês uma carta nova, o nome da pessoa citado duas vezes. Todo mês um livro, se durante um ano for fiel, ganha mais três prospectos e pá, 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 pá. Porque eu mudei. Eu hoje tenho perto de 180 mil parceiros. Porque eu mudei. Eu hoje arrecado entre 6 a 6 milhões e meio de reais todo mês. Porque eu mudei. Eu estou na madrugada da Band. Eu tenho programa de manhã em rede nacional. Eu tenho programa de madrugada em rede nacional. Eu tenho programa sábado na Rede TV. Eu tenho programa sábado na Bandeirante, seja seis horas, seja meio-dia. Eu tenho programa diário na CNT. Eu tenho programa em 70% da África e 80% da Europa via satélite. Por quê? Ah, por quê? Porque eu sou melhor do que você? Não! Porque eu tive uma predisposição para mudar. Onde você vai chegar e onde Deus quer te levar, vai passar por mudanças. Agora eu vou dizer uma notícia boa para você. No início, eu não gosto nem de lembrar. Eu não gosto nem de lembrar, que dá arrepio. Então tá a dizer Deus, apaga esse trechinho aí, vai. No início. O couro comeu, meu irmão. A coisa foi feia demais. Eu fiquei noite sem dormir. Eu tremi de medo. Vou quebrar. Vou falir. Vai ser uma vergonha. Não vou pagar. Tudo isso me assombrou. Mas aí é que tá. Quando você faz a tua parte, Deus diz aí, meu filho, eu serei contigo, eu abrirei as portas, eu vou te abençoar, eu vou fazer o que você não pode, eu vou te levar a um novo patamar, abre a tua mão aí que eu vou encerrar, vamos ficar de pé, minha gente. Abre a sua mão aí, meu irmão. Assim, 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 assim é quem quer receber assim. Eu quero liberar uma palavra profética para você para encerrar aqui. E quando eu disser amém, se você assim desejar quiser receber, você fecha a sua mão e diga: "Eu recebo, eu faço a minha parte, o Senhor me ajuda. Eu declaro que eu vou chegar lá, que eu vou mudar para um novo tempo do jeito que tu quiser". Diz uma frase aí. Abre a sua mão. Eu declaro na autoridade da palavra de Deus e do nome de Jesus. Que as mudanças fundamentais que você precisa fazer, se você estiver disposto a mudar, seja na área familiar, seja na área pessoal, seja na área ministerial, se você mudar, te prepara. Deus vai abrir portas que você não imagina, Deus vai te levar a lugares altos. Deus vai te usar poderosamente numa nova dimensão. Vem uma nova estação de Deus para a tua vida. Receba essa palavra em nome de Jesus. Amém! Aleluia!